Marcelo Broge, aqui descendo a rampa de Gonçalves, Minas Gerais. Longo trecho em declive e um belo trecho de subida. Mountain bike de descida por Marcelo Broge, aqui em Minas Gerais. E Fernando Sembranelli. Uhul! Aí, Fernando. Uau! Alô? Amém! Nos encontramos lá embaixo! A turma animada de moto, né? E Fernando, pessoal animado da moto. Feixe dele é os desgarrados. Muito bom! Olha, vigiado, o pessoal tá dormindo essa hora. O pessoal tá pensando em curtir balada. Vai lá, oh, vou curtir balada. Isso aqui é um presente de Deus pra gente, cara. Acordar cedo. É verdade! Superação de vida! Na verdade, o Fernando é obstinado, né? Não, são 45 quilos a menos em 3 anos. Nossa! Eu tenho 27 quilos a menos em 116 quilos. É verdade. Estou aproveitando a vida. Meus parabéns! Como eu coloquei no meu pé. Não tenho grandes ambições. Ser feliz para mim embaixo. Verdade. Bom dia! Pessoal animado aqui! Olha a turma aí! Bom dia! Bom dia! Tudo bom? Bom. Ei!